Está difícil espalhar seu bloqueador solar? Ele deixa sua pele oleosa? Fica com cheiro de piscina e ainda arde nos olhos? Então experimente o Primoblock, o bloqueador que te protege. Ele é fácil de espalhar, tem um toque seco e suave, um cheiro agradável, não arde nos olhos, protege, hidrata e é também indicado para o rosto. Primoblock, à venda nas melhores farmácias e drogarias.